Namami Dhanvantarimadi Devam. Om Shankam Chakram Uparadaschakarayo Divyaushadam Dakshine Vamenanyakarena Samvridasudha Kumbham Jalokavalim Bibrana Karunakara Sukakara Sarvamaya Dvamsaka Sarvam me duritam chinatu bhagavandam vantari santatam. Om. Namastê. Muito bem. Vou jogar um spotlight aqui, que essa vai ser a parte da sessão de hoje que eu vou publicar no YouTube depois. Bom, o tema do Dharaniya Vegas. É um tema que não é exatamente Ayurveda stricto sensu, é Ayurveda lato sensu. Okay? Existe um conceito na cultura védica, que é o conceito de que você pode fazer certo ou você pode fazer errado. Esse conceito está associado karmologicamente ao número 6. Então, talvez você já tenha escutado em algum lugar a palavra Shard Ripples, no geral traduzido como seis pecados ou seis inimigos. Aparece lá no Bhagavad Gita, Kama, Krodha, Moha, Lobha, Matsarya e tem um outro. Chidananda Rupa, Shivoham, Shivoham. Daqui a pouco eu lembro o outro dos seis. Mas o que a gente quase nunca escuta são os Shadmitras. A gente só conhece os Shadripus. Então, da mesma forma como no Ayurveda existe o Ayurveda para promoção da saúde, o Swastavrita, existe no Ayurveda o Ayurveda para a cura da doença, o Aturavrita. Ok? Então, ou é cara ou é coroa, a moeda não fica no meio do caminho. Certo? Então, dentro do Ayurveda existe uma discussão ampla sobre a sua conduta moral e ética, que a gente fica meio envergonhado de entrar nesses temas, que são umas partes assim meio delicadas, que aí você fala, puta, não, mas essa de não passar na sombra da bandeira do templo, eu achei demais aqui. Ou seja, qual é o nome técnico disso? É Sattvrita, que é a conduta ético-moral religiosa filosófica adequada, ok? Não é exatamente a sua conduta de rotina fisiológica. É sua conduta de rotina em prol de que seus hábitos de pensamento, o seu comportamento em geral, se torne mais pró-sattva, mais pró-desenvolvimento pessoal, espiritual e etc. Ok? Então, por exemplo, hoje em dia, a noção de ficar no celular o tempo que quiser é um dosha, é uma coisa que perturba não só a nossa fisiologia, como a nossa psicologia também. A ponto de hoje em dia o dedão da galera está crescendo comparativamente. Ou seja, o parental control que o pai coloca para o filho no iPad ou qualquer coisa, ele não bota no dele. Não tem um avô control, né, um grandpa control, que faz com que a gente, quantas vezes, seja no Netflix, seja no Netflix, seja no que seja, a gente fica, em inglês eles falam indulging. Em português a gente poderia falar como assim? Fica se afundando em comportamentos que são comportamentos inadequados de serem feitos, mesmo que a sociedade não ache nenhum problema de você ficar lá maratonando nas séries do Netflix. Quem você conhece que vai olhar torto para você e te falar o seguinte: ah, eu passei o final de semana maratonando Game of Thrones? A galera vai falar: nossa, eu também, o final de semana passado foi ótimo, eu fiquei assistindo 10 episódios e tá tudo ótimo. Não é assim que, digamos assim, você vai escutar um desestímulo de ficar não sei quantas horas na frente da internet, não sei quantas horas na frente do computador e etc. Ok?
Então, do ponto de vista contemporâneo, um dos principais problemas que a gente tem ayurvédicos é a quantidade de tempo que a gente se permite ficar na frente dos eletrônicos. Isso cabe dentro do conceito de dharaniya vegas, comportamentos que a gente tem que olhar e falar, nesse momento do espaço-tempo, esse comportamento socialmente aceitável, ele é prejudicial à sua saúde integral. Nesse momento do espaço-tempo, esse comportamento que é socialmente aceitável, ele é prejudicial à sua saúde integral. Ok? Se você chegar no meio de uma praça e falar, gente, faz mal passar a tarde inteira assistindo Netflix, Namasflix ou qualquer coisa que seja, as pessoas vão falar, mano, o que que você vai fazer da vida? É final de semana. Final de semana foi criado para você ficar no sofá vendo TV. Não é meio que isso que, digamos assim, a média da normose vai defender? Quem é que vai falar, aí, por exemplo, que ficar vendo atenção para a frase, excesso de pornografia na internet é errado. As pessoas vão falar, gente, ver pornografia no YouTube é meio que normal. Entendeu? O mundo todo vai normalizar você ficar vendo a cacetada do Faustão. O mundo todo vai ficar normalizando você ver. Ah, pegar um bem problemático. Jornal Nacional. Ok? Ficar vendo um monte. Outro dia, não sei onde é que eu tava, e aí eu tava almoçando em algum lugar que era público, e a pessoa falando, e foi assassinado brutalmente fulano. Eu tava, sei lá, fui na farmácia. A Gretchen não tava com Covid, eu fui comprar um negócio pra ela, um Aldecon. E aí eu ouvi a cabeça de alguém falando tudo. Não decora! Calma, calma. Mas aí eu tava ali, assim, inocentemente indo na farmácia comprar um Aldecon pra esposa, que tava lá e tal, arrebentada do Covid. E aí eu falei, eu escutando lá, digamos assim, rua pública, porque hoje foi, morreu violentamente. Seu João, 43 anos, num acidente do carro, nem as tripas sobraram, etc. Cara, esse tipo de coisa. Muitas vezes é difícil de você, se você come num lugar público e etc., você proteger os seus sentidos desses comportamentos que te traz raiva, te traz indignação, te traz medo. Gente, leiam notícias escritas, não escutem notícias na TV. Escutar notícia na TV perturba a mente. TV barra Instagram e etc. Por quê? Você não tem capacidade de autonomia de decidir se você quer parar aquilo ou não. Quando você vê, a imagem já foi no teu cérebro. Uma parte muito grande da neurosocial que a gente tem é porque a gente vê informação de tragédia demais. O que aconteceu de atropelamento a 2.000 quilômetros de distância de você, gente, não faz a menor diferença na tua vida. É só tragédia inútil. É excesso de tragédia inútil poluindo a nossa cabeça. Isso ainda está dentro de um conceito que o Ayurveda vai colocar como dharaniya vegas. A gente fica viciado em ver tragédia. A gente fica viciado em ver novela. A gente fica viciado em ver um monte de coisa que aquela quantidade daquele tipo de informação não é benéfico. Entendeu? Você saber que está tendo uma seca a 1.000 quilômetros de você e você só fica com dó e não fazer nada, aquilo dali só vai poluir a tua mente. E aquele processo de poluição da tua mente vai ter um impacto na tua fisiologia. A gente é um bicho que, do ponto de vista de caminhar, você dificilmente caminha mais do que 50 km num dia. Cara, caminhar 50 km num dia não é uma tarefa simples. Ok? Então, se você tem que percorrer uma distância de 300 km e você não está de cavalo, você vai levar uma semana para chegar naquele lugar. E olha lá, assim, caminhando muito. Ok? Então, do ponto de vista natural, o que que está acontecendo a mais de 300 km de você, você nem sabe, porque você não chega lá. E a gente sabe de coisas que estão acontecendo na Turquia, sabe de coisas que estão acontecendo lá na guerra, Terceira Guerra Mundial, e todo mundo desesperado com aquilo. É claro que aquilo pode ter um impacto na nossa vida, mas a maior parte das vezes a gente está sendo culturado numa ideia de que é para você saber, se manter informado, é ser, digamos, uma pessoa esclarecida. E aquilo é doença psicológica.
Porque se você não trabalha com aquilo, você ficar sabendo de que aconteceu tragédia não sei onde, tragédia não sei onde, tragédia não sei onde. Cara, socorro! Isso destrói paz mental. Isso destrói serotonina. Destrói endorfina. A gente tem que ter seletividade diante da negatividade. É tragédia? Não vou escutar só porque é tragédia, não. Mas assim, o que que vai fazer a diferença eu saber que ela é tragédia ou não? Ah, mas aí você vai ser alienado. A nossa cabeça não é para ser, digamos, um Indra que tá com um olho em todos os lugares do planeta e tá conseguindo saber de tudo o tempo todo e manter saúde mental. Se você não é um cientista político, se você não é um sociólogo, se você não trabalha com isso, se você não é, sei lá, uma pessoa que tem que ficar lendo jornal todo dia. A gente deveria ter uma postura mais do tipo na época que isso existia. Pegar o jornal no domingo e ler a síntese do jornal de domingo do que aconteceu na semana. Isso para uma pessoa normal, que está trabalhando com outras coisas na vida, mantém algum grau de contato que a pessoa é benéfico. Ok? Mas excesso de informação, informação audiovisual, informação, digamos, estuprante, que você está lá num restaurante e a pessoa está gritando na TV, etc. Todas essas coisas prejudicam a nossa saúde mental. E a gente deve ver assim do tipo, ah, sempre que eu vou na casa da minha tia tomar um café com ela, ela tá com a TV lá berrando, espremendo sangue. Ok? Fala, tia, só vou entrar na tua casa se desligar essa TV, desculpa, não tem menor. Ah, mas não tô nem vendo, então desliga, porra. Se você não tá nem vendo aquilo dali, então por que que aquilo tá ligado? Ok? É um excesso de informação doentia prejudicando a nossa saúde mental. Ok? Ah, mas o porteiro, sempre que eu passo, quer falar de uma tragédia. Você vai cantando, passa ali, tipo, com fone de ouvido, se protege de negatividade excessiva. Seja de uma pessoa da tua família, que seja que não. Acho super benéfico lugares onde não pega celular para fazer um detox. É tipo, uma vez por semana, você não fala com ninguém no WhatsApp, isso também pode ser uma estratégia, ok? Mas entenda, o conceito de Dharaniya Vedas é você saber restringir a sua mente de uma forma em que aquilo ajude a você ter estabilidade psicológica. Saber se você tem problema porque você é meio que viciado em álcool e você passa toda hora na frente do bar, aquilo vai prejudicar a tua mente. Se você é viciado em sexo, você passa todo lugar onde tem um monte de bunda no Rio de Janeiro, em Ipanema, aquilo vai prejudicar a tua mente. Saber onde sua mente é frágil e como você vai evitar aqueles lugares é importante para você cercear aonde a sua mente não tem maturidade para ficar naquele tiroteio. Isso também é Ayurveda, gente, lamento. Lamento informar que isso também faz parte das nossas considerações mais amplas, ok? De amadurecimento pessoal. Comentários. Quem quer comentar alguma coisa? Câmbio. Loba, Irsha, Dvesha, Matsarya, Raga. Mas vão ter várias versões do Shadripus, ok? Quando você estiver lendo Bhagavad Gita, vai aparecer lá o Moha em alguns casos, outro não vai aparecer. No Patanjali vai ser outra coisa. Mas todos eles vão se perguntar: quem são os demônios? Quem são os pecados que a gente tem que se proteger? No nosso Shadripus vai ser Instagram, WhatsApp, Facebook, que mais? Twitter. Entende? Alguém quer fazer mais algum comentário? Esses são dos textos da. Essa seletividade, ela está bem condizente com a ideia de que o Agni também vai digerir essas informações, O Agni né, vai que digerir chegam algumas no nosso corpo. informações. E para você, Então, né, a gente precisa controlar a quantidade e a qualidade. gerir informação de medo, para você talvez teu Agni vá aquilo fácil, fácil. Mas a teu Agni digerir a informação de inveja, talvez nem tanto. Dá um exemplo. Hoje eu fui dormir lá na nossa casa, né? A gente tá terminando a construção. E naquela casa. Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda o um namastê.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantaraye Amritakalashahastaya Sarvamaya Vinashanaya.